Ok, normalizou. Vamos executar aqui. E aí, Carlos, o que mais você vai jogar em mim aí, velho? Um exército inteiro seu morreu que você tem isso ali em marcha, então isso eu te agradeço. Vai com calma aí porque tá levemente travado, Carlos. Dependendo do que você for fazer, vai ser uma bosta. Aí, obrigado. Ah, se transformar em vassalo, Harganef. Caralho. Armação em ótica é cara pra caramba, velho. Peguei uma armação uma vagabunda quando fui montar meu óculos, velho. E não me arrependo. Tá inteiro até hoje. Eu só uso óculos mais pra dirigir mesmo e quando eu ia pra faculdade pra enxergar a lousa, né? Mas dirigindo com máscara é impossível de óculos, que fica embaçando. E aí, escola não tô indo, então. Cadê? Quando você pensar no nome mais criativo, eu coloco. Fora isso, eu ignoro. Óculos novo com lente de 18 graus, mas a armação ficou 900 e pouco. Tá boa, velho. É muito caro fazer na ótica, gente. Muito caro. Eu queria botar lente de contato, lente de grau na minha máscara do Doutor da Praga. Será que eles colocam? Pra eu poder ir nas festas e não ter que levar óculos? Que não dá pra usar os dois, né, velho? Então, eu queria colocar uma lente aqui nesse bagulho aqui. Porque aí, mano, se eu colocar uma lente de grau na minha máscara do Doutor da Praga, eu posso usar máscara e óculos ao mesmo tempo sem atrapalhar, velho. É super stonks. Legal que vai ficar essa marca de corner aqui no meu mouse agora. Até terminar o turno dos caras. É isso, sobrevivendo mais um turno do caos, gente. Batemos em mais alguns exércitos. A gente pode acelerar agora, né? Que Slayer não fez nada. Ah não, o cara KDK que é uma das próximas, eu quero ver o que eles vão fazer. Nossa, marca de corte, você podia sair da minha tela, né, velho? Espera até terminar de passar o turno. É, imagina, deve pesar mesmo o grau, porque é mais difícil de fazer, imagina, né? Não sei, eu não manjo nada de fazer lente de visão, mas deve ser mais difícil fazer lente pra quem tem grau alto. Vamos ver, hein, Krakadak. Confio demais, mano, confio demais, só vamos. Puta que pariu. Caralho, 4 stacks os caras não matou, mano. Por causa da resolução automática, velho. Resolução automática fode muito a galera, velho. A intenção é boa, mas. Caraca, o exame não consegue atingir seu grau? Tá preula. Aí é brabo mesmo esse grau, hein. Diz que vai sair essa marca de corno, por favor. Acho que vou ter que ter uma batalha pra sair essa marca de corno, pelo visto, né? Porque. Ou eu clico em outros exércitos do caos e mostro que eu tenho a marca de corno pra sumir essa bagaça do meu mouse aqui. Tá amaldiçoado, velho. Alguém me livre dessa marca de corno, velho. Caraca, velho, a marca de corno tá amaldiçoada, velho. O caos tá apelando pra coisas sobrenaturais aqui. Tá, quando entrar na batalha, vai sair essa bagaça, gente. Por enquanto, vamos ter que aguentar. Machado Suicida, é um nome melhor, né, velho? Pelo amor, cara, acho que eu vou colocar esses nomes de uma criança sugerindo. Boa noite.
Armadura pro Ifrit e colocar imortalidade, né? Agora já foi. Tá, pra onde a gente vai agora? Temos dois stacks aqui em cima. Mas se a gente pisar nos exércitos do caos, já sabe o que acontece, né? A gente morre de atrição instantaneamente. Porque, sei lá, você entra ali e tem Covid no bagulho. Lord of Clan Morgrim. Então vem pra cá. I grow restless. Tag them. No reason for it. I for the king. Mais dois stack fora. The slayer in me seeks death. Caraca, Axel Rose realmente é um nome muito bom pro matador, velho. Não, calma aí. Colocar aqui esse aqui. Axel Rose. Esse realmente fica um nome muito bom, velho. Tem que admitir. Nossa, eu quero tirar essa marca de corno da minha tela, velho. Preciso entrar numa batalha. O negócio bugou bonitamente aqui. Só falta entrar na batalha, só pra eu continuar aqui, né? Bom, o Archeon. Qual que é o outro? Machado de Assis? I must fulfill my slayer oath. Machados de Assis. Vengeful. A gente poderia encarar essa galera aqui, velho. Três stacks. O Archeon pode ser que venha querer vir trocar uma ideia depois. Será que a gente alcança? A gente não, a gente não alcança. Nenhum deles. Pô, que triste a gente não alcançar os caras, velho. I grow restless. The slayer in me seeks death. Got them. Fazer a emboscada com o Greg de novo. My vows will be satisfied with this. Talvez duas emboscadas, ver se eles dão um vacilo. Ou eu deixo isso aqui de bait. Eu vou deixar ele de bait. Os aniquiladores. A marca de Korne continua jogando maldições no meu jogo. Socorro. Tem uma síndrome rara chamada Síndrome de Wagner-Stickler, pelo menos é uma síndrome com nome bonito. De que deixa meus olhos hipersensíveis e propícia a desocolamento de retina, que já tive, além da eventual cegueira. Eita porra. Caralho, velho. B.O., hein? Não, tinha que ser um anão chamado Assis, usando um machado. Mas pode, a gente pode fazer os dois, por que não? Eu tenho outro exército lá com o matador, velho. Nossa, velho, esse negócio. Eu quero que esse negócio saia da minha tela, velho. Sai daqui! Esse aqui vai ser o Assis Baruch. Ready to do the guild's bidding. Ready to do the guild's bidding. The forge fires glowing. The axe thirsts for war. Tá, ok, ok, os recrutamentos estão indo muito bem aqui. Quem que perdeu o alvo que eu mandei atacar? Ô, gente, eu já baixei tanto stack que vocês não estão batendo nem esses ali, velho. Tá triste, hein? Pois é, mano, a marca de corner bugou aqui, velho. Tem que entrar numa batalha pra sair isso, porque senão vai ficar aqui na minha tela pra sempre. Acho que vai ter uma batalha de defesa de cerco aqui contra o Archeon no próximo turno. Pra cá os nossos patrulheiros. Ai, lad, o que posso fazer? Eu vou fazer a vida difícil para orcs. Aê, tá carne 10 de novo. Quer casa, Yua. Sua defiança é notada. Your defiance is noted.
Rorik, Matador da Escuridão. Vou colocar pra esse aqui então, porque ele vai lutar. Ah, você vê que esse aqui tá com o nome do frango, não dá. Coloca pra esse daqui então. Acho que é isso. Esses exércitos que estão vindo ali embaixo não estão nem um pouco bons, mas eu posso colocar as unidades dele, os que eu estou recrutando, e aí fica decente. Bom, é isso, né, velho? O caos vai vir aí com tudo que ele tiver em cima da gente de novo, pra variar, e a gente vai ter que aguentar pra variar. Se a gente conseguir entrar nas nossas montanhas ali, onde o Archeon tá, a gente tá seguro. Pra ter escolamento da retina, geralmente é por causa de uma batida bem forte. No meu caso, só foi fazer força pra levantar uma cômoda. Caraca, mas levantar uma cômoda, dependendo do tamanho da cômoda, é uma força muito sinistra. Deixa eu até aproveitar. Que isso aqui, velho? Vou só mandar um boa noite nos zip zoops aqui, meus amiguinhos. Império, eu duvido você trazer uns stacks pra me ajudar aqui, velho. Porque, assim, se esse exército passar daqui, velho, não vai ser só eu que vou sofrer, não, mano. Então, se eu fosse você... Ó, oh, pera, bateu um exército lá em cima. Se eu fosse você, eu trazia mais gente aqui pra ajudar, velho. Por favor, que tenha uma batalha pra sair essa marca de cor do meu, da minha tela. Obrigado. Tá vendo o Wolfram aí? Aí sim, o cara tá trazendo ali um exército com barco de Marienburgo, eu confio demais, né? Império tá defendendo lá com a Bretônia matou uns stacks também. E eu tô aqui com o Krakadrak e Eringrad, né, velho? E Kislev. Mas tá meio difícil a situação. Pra eles. Eu jogando de um Grim batendo no caos é tipo aquela. Aquela frase. Eu não lembro de onde que é essa frase. Que mas o cara fala assim: chame uma ambulância, mas não é pra mim. De onde que é essa? É de um filme, eu acho. É, então até recuperando os territórios ali em cima. Tá bonito. Agora vamos lá, Caos. Eu e você. Você e eu de novo. O que temos para agora? Um exército de marcha vindo por trás, atacando a gente. Que mais? Em marcha ainda. Delícia. E, pô, emboscada. Oh, que pena pra você, hein, meu amiguinho. Que pena que você não viu o que tava acontecendo. Você é obrigado a resolver automático pra você sumir. Que pena, realmente, viu? Melhor sorte na próxima, tá? Oi, meu chapa. O que mais tem aí pra mim? Vai vir todo mundo? Até o Archeon? Nossa, se vier até o Archeon, eu vou ficar até... Vou chorar aqui, velho. Não, acho que o Archeon vai ficar sozinho ali. Archeon não se mistura com essa gentalha. Mano, eu podia resolver automático tudo isso aqui e bater em todo mundo. Todos os exércitos dele sumiriam. Eu aceito. Pra me livrar de tudo isso de stack de uma vez só, meu amigo, com certeza eu aceito. Eu recupero muito mais rápido. E aí, Nicolas, beleza?
Exército da Bretônia tá full Cavaleiro do Grau, né? Ele está OP. Sim, eles estão com todos os cavaleiros, velho. Do Grau, Pegasus, Pegasus reais, Hipogrifos reais. O Kallus fazendo mais vassalos aí. Voltou o Sentinela do Bosque Morto. E aí, Archeon? O Archeon tá em outra parada, velho. Ele quer minhas cidades. Tá, os exércitos do caos que poderiam ameaçar a gente já foram. A gente limpou quase toda a invasão ali já, velho. Dá pra imaginar o Ungri nas montanhas falando pro caos: "Você se enganou, caos, não sou eu que estou preso com vocês, são vocês que estão presos comigo." Sim, exato. Rorschach intensifies. Tá só uma manada que eu quero ver o que eles vão fazer. Eringrad também seria bom, né? Mas ele já passou. Bjornlin vai continuar atacando a gente, né? Tem muito que eu posso fazer. Se a resolução automática matar eles, ótimo. Senão, eu não tenho dano pra matar tanto de monstro, velho. A gente vai retomar essas terras depois, hein? Quando o Dermy fala das opções lá pra saber quem votar por votar, não faço ideia do que seja Albion. Pesquisei, mas não achei. Albion é a facção dos druidas de Albion, óbvio, que fazem os rituais aí pra purificar as terras da corrupção do caos. Tem uma campanha de Albion que eu fiz no canal, mas é co-op. Você consegue encontrar lá pra você ver como é que é mais ou menos. Saidinha aqui, perdemos alguém? Não, a gente só perdeu uma cidade, velho. Estamos perdendo cidade só, aqui e ali. Aqui agora. Opa! Esse cara aqui não entra na guerra, não? Eu só queria recuperar minhas tropas. Mas felizmente o Arcan atrapalhou meu rolê, né, velho? A menos que eu vá pra cima dele agora. Com o que temos desse exército ali. É aquela que você me mandou? Acho que é, velho. Vixe, fracasso crítico. 10%, confio. É, não deu. Warrag. Mito subterrâneo que é mais rápido. Você tem bastante escolhido, né, velho? Esse exército aqui não tem muita artilharia. E eu não tenho muito matador pra bater nesses cavalos que você tem. Minha maior jogada mesmo é ficar aqui de boa, esperando você me atacar na cidade. Nossa, onde que eu vou repor meu exército, parceiro? Eu acho que o arco não deve alcançar aqui desse negócio, né? Vamos chutar essa galera que tá em marcha aqui rapidinho, vou ter que lutar, né? Porque tá todo machucado. Vou até deixar essa galera aqui bem pra trás. Kazuka! Tá, vou deixar só você aqui, você, o Ifrit aqui, porque ele tem canhão também. O resto pode ficar a Mimir escondidinho aqui atrás, velho. Sim, eu vou renomear ele.
Bom, você que tem o anti-grande, mata o gigante aqui. Ifrit recarregar aí. Ah, ele tem um negócio de split shot ainda, né, velho? Maldito. Essa benção é muito sinistra para os canhões infernos, velho. Split shot é foda. Aí, acabou. Vou derrubar os gigantes, você pode derrubar esses trolls do caos aqui. Desculpa. Welcome to Stalia, gentlemen. I'm not gonna lie, your chances of survival are small. But I will do everything that is in my capabilities, não sei, foda-se. Quem chegar na linha de frente ganha um doce, hein? Grupo de escolhidos, inabalável você tem aqui, hein? Vamos ver se eles são inabaláveis mesmo. Inabalável não é imortal. Só resta... é, não resta mais. Bom, eles estão em marcha, tem que matar esse canhão dos infernos aí. Pronto. O cara vê bug de textura e fala que tá injogável, né, velho? Pelo amor, bicho. Lord of Clan Morgrim. Qual que era o nome que a gente tinha visto pro. Pro carinha aqui? Cadê? Aqui mais pra cima do chat. Cadê? Grungnas Karen. Ok.
Vai ser bizarro os mods, vão pôr os caras com o braço e lançar míssil. Ué, mas isso é tudo cyberpunk. O cara arremessar a míssil do braço é puro cyberpunk. Ah, eu tô com medo de colonizar ali com o Green e o Ark não tem alcance, velho. Melhor a gente ir no safe aqui por enquanto. A gente repõe, a gente já fez bastante coisa aqui, velho. A gente repõe o que a gente perdeu. Tá suave. Onward. The axe thirsts for war. The axe thirst for war. My axe thirsts for war. Let us begin. A minha renda não existe mais com tantas unidades que eu estou recrutando. Vocês já se mexeram, né? Aqui embaixo vamos investir aqui no uma produção monetária aí. José, a guerra contra Kalida, como é que estamos aí? Pô, será que a gente vai ter que ficar aqui? José não vai nem conseguir participar da guerra. Mas tudo bem, José, você já fez bastante coisa pelo clã. A gente perdoa de você não conseguir ficar na linha de frente no momento. A gente pode vir até aqui. Recuperar ali a planície, né? Tem um exército deles aqui, só de salteador. O cara mandou um Jon Snow em cima de mim, velho. O Know Nothing. Caramba. Bug, crash, jogo e tal. É, pode acontecer. Um jogo desse tamanho ainda, totalmente compreensível. Mas é o bagulho que eu falei, né, velho? A galera ficou tanto no hype de Cyberpunk que quando lançou os caras falaram assim: pô, vai vir um jogo, né, velho? Vai vir um jogo 100% sem bugs, velho. Um jogo desse tamanho, todo esse tempo de produção. 100% sem bug, meu, impossível, cara. Qual que é o jeito mais fácil de você achar bug? Você ter, sei lá, uma equipe de 200 pessoas procurando bug ou milhares de jogadores jogando ao mesmo tempo pra procurar bug? Onde estão os panos de ferro aí? Eu tenho que nomear, é verdade. Eu esqueço, desculpe. Pelo jeito não tem nada no Casa Lead que fala bem-vindo em Casa Lead. É, acho que não. É igual quando lançou The Witcher 3. The Witcher 3 é um puta jogo, velho. Mas no lançamento do Witcher 3, véio, o carpeado tava em duas patas. Estamos falando de Cyberpunk. 7 anos de desenvolvimento? Bastante, velho. E ainda 7 anos atrás, provavelmente devia estar trabalhando no Witcher ao mesmo tempo? Provavelmente finalizando o Witcher 3 e fazendo Cyberpunk. Foda, bicho. Vendo aí que o Império tá fazendo o exército dele, né? Tá levando todos os destaques pra Nagarond ali, velho. Confio demais. É, perfeito é muito difícil isso aí, velho. A perfeição é atingida com o passar do tempo, né, velho? Eu não lembro se é 2013 ou 2014, de verdade, o The Witcher.
O Ozob ficou legal, velho. Podia ter. Eu espero que o Ozob ganhe muito relevância no público de Cyberpunk, pra quem não conhece ele, na gringa. Porque ele é um personagem incrível de Cyberpunk, velho. Sério. Com certeza ele é melhor que muito NPC que tem no jogo, velho. E a dublagem ficou engraçada, velho. Assim, é amador, né? Mas ficou engraçado. É tão tosco que chega a ficar engraçado. Muito bom, mano. Welcome O cara to manda um gringa é Ithil. bicho burro. Perfeição é Warhammer 2, e olha que nem é perfeito, hein? Mas é bug que dá pra aguentar, tá ligado? Ô louco! Ô louco! Caralho, Bretônia! Caralho, Bretônia! Esse cara se jogou em 3 stacks ali e matou, mano. The Witcher 2015? Mano, eu queria muito que no Warhammer 3 eles não fizessem uma campanha à parte, igual eles fizeram no 2, tipo Olho do Vórtice e Impérios Mortais, por exemplo. Eu acho que daria, é muito melhor focar o desenvolvimento só no mapa que todo mundo vai jogar, que é dos três jogos juntos na trilogia, do que ter que fazer uma campanha à parte e você se preocupar em desenvolver as duas juntas. Mas eles têm que fazer a campanha à parte, que senão o terceiro jogo não vai vender, né? Mas assim, é, pô, como assim tem que comprar dois jogos para jogar o terceiro? Mas seria muito bom se desse pra focar só no mapa grande, né? De maio de 2015, então, ó, 7 anos atrás, 2013, eles estavam trabalhando no Witcher 3 junto com o Cyberpunk, velho. Não é pouca merda não, mano. O mapa vai estar gigante no 3, com certeza. Tá, o Ark não quis atacar a gente. Eu tirei a avaliação de VOD, Megan. Tirei porque toda hora que mandava coisa aí, não toda hora, mas a maior parte do tempo era coisa com música. É foda. Querendo ou não, uma segunda campanha acaba sendo diferencial. Então, é o que eu falei, né? Se eles fizerem a campanha unificada só a campanha unificada no terceiro jogo, ninguém vai comprar, porque ninguém vai falar assim, a galera que tá vindo agora pro Warhammer, fala assim, pô, eu não vou comprar dois jogos para jogar o terceiro. Eu quero comprar o terceiro e jogar o terceiro. Aí depois eles vê os conteúdos extra deles lá, né? Se quiser. Mas aí, infelizmente, eles têm que fazer essa campanha à parte e depois fazer que junta todo mundo para vender o 3 solo. Mas se vocês pudessem focar o desenvolvimento só no mapa dos três juntos, velho, ia ser perfeito, cara. É perda de tempo pra mim focar no outro mapa. Perda de tempo não é, né? Perda de tempo no, na visão de jogador, mas na visão de empresa tem que fazer porque senão você não vende. Se você não vender, você tá fudido. Não, patrulha! Corra, patrulha, corra. É muito pra você. O bug mais engraçado que vi no Cyberpunk foi o banco voando com o mendigo em cima dele sentado e foi pra além. Aí realmente o mendigo lançou um grau, né, mano? Morto em Paz não veio direto no lançamento do Warhammer 2, né? Não. Veio o Olho do Vórtice depois, acho que de um mês que veio o Impérios Mortais. Ah, dude. Nossa, minha renda explodiu, velho. Detenho a contagem do recrutamento. Detenho a contagem do recrutamento. Minha renda foi pro caralho. Anat. Yes, for Slayer Cape. My anger burns bright. Hey, lad, what can I do? Exaustão? Não. The layers will Do nada o cara ficou bind me imune, velho. to you. By Grungni, this had better be Tô louco. good.
A gente aguenta dois turnos ali do cerco do Archeon. Vou pegar essa bagaça aqui. É, meus matadores, eu perdi três desse. Ainda bem que o gemente no mato ficou vivo. Perdi um desse. Eu perdi um desse. E tinha mais dois desse, mais quatro turnos, é. Quatro turnos é foda. My anger burns bright. Vem com quem que eu vou trocar aqui as unidades. Esse exército do Burki que tá mais forte. Summon me if you dare. É, passa a galera aqui. 18, tira mais um desse matador. Não, tira esses daqui tudo. The throng agrees. Tá, esse daqui. Tchau. Master of Runecraft. Can I help you? My Só para dar uma ajuda aí na ordem pública, né, quer dizer, na renda, senão a gente vai explodir tudo aqui. José, ainda temos essa cidade aqui da Kalida. Sei que faz tempo, José, que estamos longe de casa, mas é necessário. Bom, o que sobrou de exército aí, Krakatoa consegue cuidar, né, velho? Meu negócio aqui é o Escolhido Eterno agora. Você que eu repor o nosso exército aqui do Ungrim. Ué. Alcance de movimento, 50. Preciso de 50, beleza, é suficiente. Tá certo. I'll get on it. If you say so, se a gente bater no Archeon, a invasão já dá uma minguada aí de força. Esse full stack aqui deixou dois exércitos do caos passar, velho. What the fuck, gente? The nation calls. For the wisdom of Valeria. The Empire. For the wisdom of Valeria. Master Engineer at your service. É, todo mundo sabia que ia juntar os mapas porque eles falaram que essa trilogia é o jogo, né? Não foi segredo isso. Time for a reckoning. What do you want? It is time. Tá. Como é que está aí nosso Piratas do Caribe, anão? Passando por maus bocados. Mas estamos chegando, a gente pode desembarcar aqui no Fjord de Trolls. Daqui a gente sai pegando nosso território de volta. Let us begin. No! Será que você só tem matador no exército? Quer dizer, só tem a dor? A step too far. Time to slay oathbreakers. Not a chance. To battle. É só salteador, talvez a gente consiga pegar de volta a cidade. Vamos lá. For the ancestors! For mountain and hall! Vengeance! Vengeance! Slayers! For the ancestor Dutch! Slayers! É, todo o exército que ele tem tá nos reforços ali. Eu acho muito bonita a roupa dos patrulheiros, velho. E a barbinha deles é tão branca, combina até com a neve. Ah!
Karazhankor! Thou throne! Anu! Slayers! Range far, range fast! Nothing can stop us! For the ancestors! Não, manda os matadores gigantes, que eles são melhores. Teste Rage tá no Cyberpunk? Pior que não, é o evento de inverno aquele ali. Só é um mapa aleatório. Azul. Vai, gente, desiste aí, mano. Se você desistir, a gente para de perseguir. Opa. Aí, foi. Não, as patrulhas de Bugman não são perfurantes. Mas eles são muito estilosos. Caso. Those dwarven legs! It is a reckoning! Hello! Throne! Slayers! For the High King! It is a reckoning! Ah! Beleza, os campeões roteadores foram botados pra correr. Move now! Eu viro aqui, ó. Vira muita gente daqui. Range fast! Range fast! General deles quase foi base. Strike out! Strike out! Kill Hooks! Move! Kasuk! Yes! Yes! Slayers! Bring to that blood! They have wronged us! Charge! Now! Kill Hooks! Slayers! Let the vengeance begin! Ravagnir! Slayers! Move now! Plow through! Let the vengeance begin! Ready to strike! Go! Range far! Range fast! Anu! Dwarf warriors! Ready to strike! Okay... A gente vai fazer fechado de uma caixinha, eu acho, hein? Uma caixinha de matadores. Pior lugar pra citar. Tá lá, caixinha de matadores. O Loki não precisa nem mais dar apoio porque ele tá cheio de matador cercando ele. Vengeance!
We will have vengeance. A live vai até que horas? Nunca fico pro final. Cara, hoje é sexta, então... 4 mínimo, talvez. Eu provavelmente jogo até acabar sem Mano do Caos, mano. Que vai ser o final da campanha, né? Ah, os caras não desistiu ainda, velho. Cercado pro matador. General desse que voltou aqui. Agora desistiu. Recuperar nossa terrinha aqui, né, velho, de Norska. Que os caras estão achando que é festa aqui. Pode perseguir o máximo aí, porque esse aqui é o exército do lado de fora. Eu tenho dois, vai pro próximo grupo. Eu já matou bastante, sai fora. Ainda tem 8? Tá, alcançou bastante já. Corre, malandro. Aê, foi. Tá, tem que pegar mais um, hein. Eu acho. A gente pega isso aqui, mas não vai matar inteiro. A linha tá ali. É, tá um pouquinho longe ainda. É, não vai matar. Mas vai lá, velho. Confio demais. Beleza. Beleza, vou ocupar aqui. Pegar minha terrinha de volta. For the wisdom of Valeia. For the wisdom of Valeia. Time for a reckoning. By Grugni, this had better be good. E aqui ainda. What needs to be done? Tá zoada a chance. Vengeful Rune Lord. Ah, então vamos atrapalhar os exércitos lá em cima. Já que a situação aqui está mais meio que sob controle. Deixa eu finalmente lembrar aqui, ó. Como é que é? Panças de ferro que pediram. Falta mexer alguém, José já foi, aqui já foi. Aqui já foi. Hungry vai ficar recrutando um tempo ali paradinha. Esse exército aqui, acho que o Arkan deve atacar agora, senão ele vai querer correr pros exércitos que estão vindo. Que agora ele tá cercado. Esse aqui também vai subir lá para dar um apoio. E é isso, tô com vários rancores de saques de exércitos do caos aí, mas quando a gente começar a bater neles. Vai normalizar tudo.
Eles podem lançar uma DLC versus pros anões, pro segundo jogo, porque tem aquela facção lá na Lústria, né? E seria um lugar completamente diferente do que os anões começam. Eu acho que eles têm um bom incentivo para começar lá. Ou no deserto de Nerrecar, ali naquela facção dos garimpeiros. Mas como ali não existe ninguém da lore, eu acho que eles não vão fazer isso não. O mais provável é na Greetings. Lústria mesmo. Serpiscan, olha aqui, fi, nada contra você, mas eu vou acelerar aqui porque eu quero ver o que o Caos vai fazer, não você. Tá, o Império também quero ver o que eles vão fazer. Vamos lá, Império. Quero ver se tacando zaralho aí no Caos. Quebrou o cerco ali. Muito bom, muito bom. Tem alcance ainda? Não, mas ok, foi proteger a cidade. O Império se matou em dois stacks do caos ali. Mais exército indo pra Nagaronde, cheio de semigrifos. Eles podem lançar um anão versus pele verde com o anão da Lústria e os orcs selvagens da Lústria também, os víboras azuis. É um caminho possível, os dois têm no vórtice e os orcs selvagens precisam de uma repaginada assim como os anões, então seria muito bem-vindo. Só que aí não faz sentido porque você precisa ter o primeiro jogo, né, pra essa DLC. Ah, pode lançar até. Já que veio Elfos da Floresta, né? E você precisava da DLC dos Elfos pra jogar. Nagaronde tá cheio. Veio 30 lá em cima também, eu acho. Eu acho que é 30 no Velho Mundo e 30 no Novo, pelo que eu percebi. Tirando os exércitos daquela facção de Norska, né? Que atacou a gente em Norska. E tem exército deles nos Ermos também. Essa invasão sozinha é treta. Assim, boa parte do que a gente fez aqui foi sozinha, né? Contra a invasão. Então, não é impossível de ganhar, mas brigar com toda a invasão sozinho é foda. Boa, fala feiticeira. Eu não acho difícil não, porque os Orcs Selvagens ainda falta muita coisa pra colocar pra eles, velho. Mas tem pouquíssimo com o Urzeg. E o Urzeg, teoricamente, é focado nos Orcs Selvagens. Olha quem voltou. Primeiro que apanhou pra gente, Sigvald. Ok, três exércitos contra o stack do Império ali que foi se esconder na cidade, realmente não ia dar muito certo. Bom, por um lado é bom que o molde do caos pegar a cidade não tenha atualizado ainda, porque assim eu não vou ter que ficar caçando 30 cidades do Império depois. A Bretônia tá braba, de fato. Só quero saber se o Arkhan vai atacar a cidade agora. Ou eu vou ter tempo de chegar em cima dele antes. É, ele não quis atacar ainda. Ele tá cercando a cidade. Tá lá, pacientemente. Opa! Ah, que leve. Pô, Gisleve, que isso, mano? Cadê os ursos, mano? Recruta os ursos que você mata.
Acho que daqui tem Krakadrak, só que eu quero ver. Vai, Krakadrak. Vamos ver o que eles vão fazer. Eles devem estar montando exército agora. É, já passou. Os Wolfborn não fez nada. A Lustria pertence ao Nurgle, praticamente. Welcome to my throne. Merengrad, você não tem exército. Beleza. Recitar rancores antigos, ler o livro dos rancores da cidadela em voz alta, enfurecer todos os Dao e levá-los à batalha. Reposição mais 3%, capacidade de recrutamento local mais 1. E olha lá, Gotrek Félix, retorno do Mata Dragões. Nunca tinha visto nada tão imenso quanto aquele dragão. Apesar de cada pedaço do meu corpo implorar pela fuga, eu ataquei movido pela força da minha lâmina, Karagul. Gotrek assumiu a posição na retaguarda da fera, e com golpes de machado fustigou o colosso. Não era muito claro se os golpes surtiam algum efeito, mas certamente atraíram a atenção do dragão. Quando o bicho deu meia volta, era evidente o que aconteceria. A criatura preparou-se para disparar o sopro de fogo infernal no matador. Naquele instante, algo despertou dentro de mim. As runas de Karagul brilharam com ardor. Sem me dar conta, escalei a montanha de tesouros do dragão e saltei na cabeça da fera. Canalizando toda a minha força, eu cravei a espada, a lâmina repleta de feitiços imbuídos por aqueles que a criaram. Atravessou sem pudores, carne e escama. Mesmo ao enfrentar a resistência do gigante crânio dragão, a lâmina girou de forma autônoma em minha mão. Após o golpe derradeiro, o corpo do bicho contorceu-se em espasmos até morrer. Eu fui catapultado até uma poça no ponto mais longínquo do covil da criatura. Ao me arrancar de dentro da água, o matador sorria com certa ironia. Nada mal, homem. Nada mal mesmo. De minhas viagens com Gotrek, volume 2. É legal que toda vez que eles voltam, vem um pedaço da história, né, mano? Legal. Muito legal. Inclusive... onde vocês estão? Porra, velho. Eles aparecem do lado de uma patrulha. Let us begin. By the Grudge Bearer's will. Aí é osso. To war. Aye, grudges will be settled. E aí, acabamos com essa guerra com a Khalid agora? Fog them. As the High King commands. Aê, Cor de Libras. Foi base. By the Grudge Bearer's will. Erengrad, acho que tem uma província de duas cidades, gente. Erengrad tem duas cidades. Exato. Território dos Trolls é deles. Félix tirando a glória do Gotrek aqui. Pois é, né? Mas o cara sobreviveu pelo menos. Já tá bom já. Aí, Ladi, off we go! Archeon, te ligam. Archeon, atende. Yes. To war. Beleza, você vai peitar todo mundo sim. Você vai sim, confia, cara. Confia que você vai. Beleza, nossos reforços vão aparecer atrás deles. Então tá. Pois é, se eu tivesse planejado, não ia sair tão bonito assim. Esse aqui é o Juggernaut sem ser usado de montaria, né? Aí no lugar do cara que fica de montaria, adiciona mais um estrondeiro aqui em cima pra atirar nos inimigos. Guard it!
Acho que vocês matariam o carroça antes de chegar perto. Shinostain tá apanhando o olho do quarto, né? Socorro. O nosso Tain vai morrer, infelizmente. Galera dos torpedos, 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 torpedos. Volta aqui. Opa, voltou aqui nosso carinha. Tá, pode sair de cima aí do. Do Arkham agora. Quase nosso Juggernaut virou história. Só tem o Arkham que é inabalável, né? Lutando. A gente pode trazer pra dar dano nele aqui. Martelhadores. O Alcaidita pegou a dica quando ele disse pro frango ele iria de X1 com o Arkham, então, né, velho? O cara foi se matar foda, ó. O Ark, facilita o meu trabalho aí, bicho. Tem que cercar melhor o Arkham, porque você tem que bater em todos os lados. Precisa pegar os pontos fracos. Cada lugar diferente que vocês batem, mais chance de acerto.
Trouxemos aí o tanque para dar um apoio. Marteladores agora para cercar aqui também, ajudando o dano. Vamos dar ali. Difícil cair, hein, meu querido. Traz o nosso general do outro exército também para vir aqui. A gente para de empurrar o cara pra fora aí, velho. Vai dar tudo, foda-se. E aí o frango também. Cuidado nos tapa. É o bicho resistente, velho. 108 de defesa corpo a corpo, acho que já acertar. Calma, gente, calma, calma. Parou, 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 parou. Embora vocês deram dano pra caramba, parou. 400. 300. 200. 170, quase lá. Aí. Caraca! Isso com o tempo acelerado, hein? Tá, a gente perdeu um canhão, quase perdeu um ferronete. Provavelmente a gente perde esse ferronete agora. Vengeful Rune Lord. Tá. Assassino da Perdição. Mesmo que o Escolhido Eterno desperte novamente, ele sempre será obliterado. Derrotou o Arco e o Escolhido Eterno. Tributo imune à psicologia. Esse atributo eu acho muito merda do Arkham, velho. Pô, o cara é Escolhido Eterno. Você derrota ele e ganha imune à psicologia. Que merda. Coloca isso daqui, bufar os ferronetes. Vou terminar de matar eles aqui, independente se a gente perder alguma unidade. Contanto que a gente não perca o Alcaid, né? Seria bom se o Alcaid não morresse. Quer ver que ele vai morrer só de sacanagem? Nossa. Tá, só o matador e o ferronete. Shoulder axes, lads. We move. For clan honor. For clan honor. Lord of Clan Borgrim. Tá. Armed and ready. Aqui a gente não perdeu nada, é só repôs aí. Ifrit pode colocar redução de ataques à distância, pra você tomar menos dano nos projetos inimigos, né? Olho de Águia para aumentar seu alcance, que já é bem alto. Investida para o nosso Alcaid. Por enquanto, o Ungrim vai ficar Mimir aí junto com o Durin. Até que os exércitos virem aqui, dá tempo de a gente descer aqui. Recuperar a galera que a gente perdeu, talvez. Já que está subindo mais dois exércitos aqui. Se bem que você perdeu o quê? Um matador e um ferronete de torpedo, né? Artilharia, você perdeu alguma? Um canhão. Não, vai lá recrutar, é melhor, vai. Master of Runecraft. Let us begin. Alcança ali? Ready axes. Perfeito. Cara, eu acho que a gente tirar dessa galera aqui é melhor. Essa bandeira aqui pode colocar pra um matador qualquer. Shoulder axes, lads. We move. Move! Põe aqui de novo, bufar os matadores. Dá pra gente recrutar mais uns patrulheiros? Não. Então faz o seguinte, tira isso daqui. For the wisdom of the lair. Aí tem dinheiro para os patrulheiros. José. Você já foi mexido. Ainda tem uns stacks aqui, não dá para ir para Nagaronde ainda não. Caçar os que tá lá. Eu até voltei esse exército aqui porque sozinho também não ia conseguir fazer nada lá. Mas ele consegue pegar essa facção de Norsk aqui. Fa
Qual é esse negócio que eu já artilharia? A gente pode botar uma no seu exército, a artilharia vai ser bom pra matar os 1000 salteadores que os caras estão recrutando ali. De item, eu tô com 200 negocinhos, né? Dá pra fazer mais um caneco do ferro-chefe pro cara ganhar regeneração. Matador do exército do Ungrim. Aqui, caneca do ferro-chefe pro Axel Rose. O nome também que a gente esqueceu de colocar para as unidades, né, velho? Os aniquiladores. Vou colocar para esse aqui, velho. Let me ask a question. Pronto. Sei que isso não faz sentido nenhum, mas o trocadilho é muito bom, eu tenho que colocar. Arco só some quando não tem mais exército do caos, né? Enquanto tiver ele fica voltando, sim. Ele vai voltar em algum exército daqui a pouco, hein? O Kolek voltou, o Sigvo já voltou também. O Zatan voltou ali. A gente vai caçar a galera que tá voltando assim que passar esses 3 turnos aqui. E assim que recuperar o exército do Durin. Por enquanto eu tô subindo essa galera aqui pra caçar. Esse exército aqui consegue caçar um exército do caos. Esses caras ainda dão bastante dano. Acho que já mexi todo mundo. Então, passemos. E se é que vai sobrar algum exército de Nagaron pra gente bater, né, velho? Porque eu acho que a Bretônia e o Império vão conseguir fazer mais full stacks mais rápido do que o Caos, obviamente. Do you like Brazilian Axé? Aí é foda, velho. Acho que nem cabe esse nome inteiro, HB, não. A gente pode colocar Axé Brasileiro. O nome de um... de um matador. I am Iron Fist. Some call me a king. You are welcome. Não sei como que a Lusca tá tão abandonada ali, velho. Vampiros e Caos. E Itza, firme lá. Tá, chegou no Império, quero ver o que ele vai fazer. Vem com os Noctilios aí, vem querer participar da festa. Ninguém liga pra você, Noctilios, sai daí, velho. Ninguém liga pra você. Chegou mais aí, o Boris. Boris chegando nas linhas de frente. Linhas de frente. Mas atualizaram o Drakenhof pra ficar diferente a aparência quando sobe de leva também. Legal. Ficou gigante o Drakenhof, eu vi ali, velho. Aí é um castelo mesmo. Não achei nada demais que você fez aí não, Império. Esperava mais, viu? E você, tá fazendo o quê, velho? Você tá em guerra com o Malekith, mas não tô vendo nenhum progresso aí. Vamos lá, nós. Quero ver vocês. Pra onde vocês estão mandando exército? Vem o exército das ilhas ali. Mandando full stack lá pra cima, aparentemente. Eu acho que não apareceu nos Ermos não, aquela facção de Norska. Acho que eles arrumaram isso também, porque eu não vi nenhum exército de Bjornlin aqui nos Ermos. Eu acho que eles colocaram só pra spawnar em Norska agora mesmo, que faz mais sentido, né? Do que parecer no meio do mar também, do nada. É melhor, fica legal. Tem Império tá no deserto, velho. Mano, Império tá em todo lugar, velho. Ó a Bretônia, ó a ousadia.
Ousadia e alegria, atenção. Ó, ó. Cê é louco, mano. Tadinho do Malekith, velho. O cara tá sofrendo bullying. Ó, a Bretônia. Ah, achei que ela tacava lá em cima de novo. Fiz uma emboscada lá em cima com o Full Stack, aparentemente. Greetings, you know Delta. Guerreiros do Caos, tá meio a meio com a gente, quase. Até tem um exército aqui, viu? Mas ele tá bem bosta essa guarnição, velho. Não pode pegar. Pode pegar que depois eu recupero. Sem problemas. Só peguei esses dados mesmo pra dar gatilho da invasão. Falou, Zoom, boa noite. Valeu pela presença. A Twitch vai se caçar essa galera aí, enquanto a gente tá recrutando lá. Ainda tem 3 turnos de recrutamento, né? Então vai demorar um bocadinho. E eles vão se espalhar mais, vai ser um saco perseguir, velho. Aqui acho que não tem mais ninguém que eu quero ver. Só Krakadagak. Ah, pelo amor, velho. Vergonha da profissão, mano. Ô, louco! Boa, Zulfbar. Muito bom, Zulfbar. Lançou a braba. Muito bom, mano. Daqui acho que não tem mais ninguém. Só vamos ver pra onde vai essa facção de Erengrad também, né? E os Norse Khans e a Manada do Caos e isso aí. Que são importantes pra gente. O cara montou outro exército ali, full salteador provavelmente. Sobre o brilho de Mordeb, não tem problema. Flutuar no mar. Se você mantém o almoço na barriga enquanto todo mundo está gorfando, a marinha é o seu lugar. Passa vários turnos do mar. Alcance de movimento mais 5%. Durin, coloque. Onda da Fúria. Beards and belts. Beards and belts. Forwards! I'll make life difficult for orcs. What needs to be done? Boa, deixa ele repor não, isso aí. Atrapalha os caras, velho. Valeia's will binds me to you. Iron will. Ah, esse exército aqui pode continuar descendo aqui. Você sobe. Que agora que meus exércitos estão chegando, é nossa vez de atacar, velho. Assim, a gente já tava atacando antes, né? Mas. Nossa vez de atacar pra valer. Vou até subindo já com o Durin também pra ele não ficar muito longe. A gente sobe a campa. Aí, então a gente tem que colocar novos alvos agora, né? Usla Chaos. For the wisdom of Valeia. The nation calls.
Peguei as uma esfera ali, velho. Império também ficou sem alvo. Vem no Sigvald. Tá, José, continue sua peregrinação até o norte lá, que a gente tem que aproveitar e pegar o Godric Férias aqui, né? O texto aqui é o mesmo, então. Pena que eles apareceram aqui embaixo. It is a mystery how we overcame such odds, but I am sure I can articulate something. É, agora esse cara tem 30 turnos, não aumenta não. Aventureiro destemido, Godric que nada teme, sejam vivos, mortos ou mortos vivos. Isso aqui é o mesmo negócio que ele tinha. É uma vida tranquila. Toda vez eles ganham o mesmo atributo. Mano, sabe o que tinha que acontecer com o Godric e o Férex pra ficar mais legal? Como eles ficam pulando de facção em facção enquanto eles não estão com vocês, todos os atributos que ele ganha aqui tinha que manter. Então, tipo, ah, ele bateu, sei lá, no Malekith, beleza, tem atributos pra bater no Malekith. Ah, ele bateu em tal galera, vai aparecer aqui. Porque quando ele voltar pra você, você fala assim: olha só o que ele fez, ele bateu no Malekith, ele fez tal coisa. Mas não, ele volta como um cara level 1, tá ligado? Com que não fez nada, é muito zoado isso. Where's the slaughter? Mas eu não acho nenhum mod pra arrumar esse negócio do Gothic, velho. What do you want? Ah, você já mexi. Um green. One rag. Dois turnos. For the wisdom of Valeia. Atenção a liberar aqui essas unidades de matador de Dragon Slayer pra. Tá melhor pra você recrutar, velho. Tem um exército de Bjornlings aqui. Vamos vir pra cá. Mais de um, na verdade. O primeiro tá bem sinistro, mas a gente tem bastante matador, velho. Você finalmente chegou no Fjord dos Trolls. Summon me se você quiser. Let us begin. Tá, quem mais falta? Você já foi. Os heróis. Nosso ferreiro único vai demorar pra subir um pouco lá, mas. Já mexi. O mago tá machucado ainda. Não sei por quanto tempo. E é isso. Ai, am I in fist? Shunku. Na garagem toda fragmentada. Sendo atacada por cima e por baixo. E pelo lado, pelo Vortex aqui, né? Mas o Tyrion é o que tá menos atacando eles, velho. Tipo, o Tyrion tá só olhando, parece. Império Bretônia voando em cima do Malekith e Tyrion a Mimir, velho, apenas. O cara que mais devia estar atacando. Pois é, quer evitar a fadiga. Só pode ser. Já que tô fazendo o meu trabalho, né? Pra que eu vou mexer? Não, Boris!
Será o fim de Boris? Parte boa desse exército de Nagarondi aqui do caos é que não tem essa frescura de se eles recuar pra cima do mapa, aí você não toma aquela atrição infinita, né? Igual é no deserto do caos. Você pisa ali, automaticamente você morreu. O Sartorel voltou lá em Nagarondi. E tá vindo pra Norska. O que esses exércitos de patrulha fazem afinal? Eles atacam quem está perto da cidade. Eles ficam patrulhando a província inteira, de ponta a ponta da cidade, da província. Passando de cidade em cidade, se tiver algum inimigo eles atacam. Eu não controlo nenhum deles. Eu só posso lutar ou me defender se alguém atacar. Provavelmente não estão se mexendo nas províncias ali que você está vendo, porque a gente perdeu a província em Norska. E você não vê eles se mexendo. Então, tipo, a gente perdeu a província e eles ficam parados ali. Dois canhões, dois girocópteros, eles têm mamute, não tem nenhum antigrande, esquece. Vou matar. Daqui a pouco eu tô chegando com o exército aí. Chega a pegar a guarnição também, se pegasse a guarnição ia dar. Agora não dá, no caso. Esse exército tá levemente tenso, é pra gente. Mas aqui a gente tem matador pra derrubar esses monstros, então. Vamos lá. O exército que me atacou, qual que é mais? Esse primeiro? Ah, não, acho que era o reforço que era mais sinistro. Enfim, vamos ver, né? Um pouquinho menor no quesito monstros. Axes out, lads! Will do! It's either make up Slayers! Attack the Axe! Yes! Drag them! Chegou uma antiga ainda. Reckoning! Meu general, uma antiga chata. Derruba o mamute, derruba o mamute. Derruba aquele mamute lá na frente. Mago. Derrubaram, beleza. Todo mundo aquele mamute lá atrás agora. Esse mamute que desistiu. E aí, Porte, beleza? Boa noite. Aê.
Let the vengeance begin! An earth vengeance! Vengeance! Qual que é o nome desse cara aqui, velho? Não tem muita infantaria mais pra bater ninguém, mas... a gente vai sair dessa, velho. Aí. O mago sinistro deles, ele level alto, vai morrer. Deixa eu se preocupar com as magias deles depois. Atirando os projetos deles lá atrás. Foi. Eu fiquei cansado de assistir lives pelo tempo, mas tô de volta. Cara, é normal, velho. Cansado de assistir live. É difícil ficar horas e horas sentado acompanhando, tá ligado? Não julgo. Tá nem esquenta, mano. Quando você precisar, estaremos aí. Perseguir o que der aqui, né? Porque são dois exércitos. Não dois full, mas ainda assim chatos. Aqui é a linha, não vai dar pra fazer nada. Triste.